ia fazer mais um bonequinho. Dessa vez é dos animais fantásticos. É a Quenny Goyster. Vamos ao vídeo? Para a nossa bonequinha da Quenny de animais fantásticos, nós vamos precisar de massa de biscuit nas cores cor de pele, azul um pouco escuro, eu coloquei azul e preto aqui, mas só um pouquinho de preto, amarelo, preto e um vermelho bem clarinho, quase pro rosa, cola branca e isopor, daqui aqui 3x5 e daqui aqui 4x6. Nós vamos pegar a massa cor de pele e vamos abri-la na mão ou com rolinho. Depois que abrimos a nossa massa, nós vamos passar cola no isopor e colocar a massa em cima. Vamos cobrir todo o isopor. É só arrumar. Agora eu vou fazer o cabelo, depois eu explico bem direitinho para vocês. Pronto! Já fiz o cabelinho da nossa bonequinha. Agora eu vou ensinar para vocês. É bem fácil, é só você pegar a massa amarela, abri-la e cortar uma faixa bem grande, que no caso vai ser essa parte aqui, a base, tá vendo? Essa parte aqui, tem que dar do tamanho certinho, daqui até aqui, tem que cobrir tudo isso. Então é só cortar uma faixa e fazer risquinho, do jeito que vocês quiserem, porque é cabelo. Aí nós vamos pegar a massa, abri-la e vamos cortar uma faixa. Vamos fazer vários ciscos. Aí nós vamos enrolar uma parte. Assim. A outra vamos cortar. E aqui nós vamos deixar redondinho. Assim. Vamos fazer isso em todas as vezes. Até preencher todo o cabelo aqui. O meinho aqui não precisa colocar. Até preencher todo o cabelo. Vamos. Aqui é bem fácil também. É só você fazer uma cobrinha. Enrolar aqui a pontinha desse jeito. A outra assim. E assim. E aí você cola. Aqui vocês podem fazer o cabelo do jeito que vocês quiserem. Se vocês já acharem que vai ficar melhor o cabelo se você colocar uma cobrinha aqui, pode colocar. Outra aqui, pode colocar. O essencial é esses daqui mesmo, o enroladinho. E aqui atrás, nós vamos cortar. Vamos abrir a massa amarela, cortar uma tira do tamanho que der daqui a aqui, que é aqui atrás, né? E fazer vários riscos. Assim. Lembrando que tem que passar cola em tudo, hein, pessoal? Pronto. Assim. Agora nós vamos pegar um palito de churrasco e colocar aqui, com cola. Assim. Nós vamos pegar a massa preta e fazer uma bolinha. Vamos achatar. E vamos fazer a mesma coisa com o outro olhinho. Eu vou colocar um pouquinho de branco aqui. Vou usar a massa de biscuit sem tingir mesmo. Porque é bem pouquinho. Assim. Agora vamos passar cola. Vamos colar. Assim. Vamos pegar a massa cor de pele, fazer uma bolinha. Achatar a pontinha. Assim. Vamos passar cola. Assim. É o nosso narizinho. Nós vamos pegar a massa azul, fazer uma bolinha, uma cobrinha, e vamos fazer vários ciscos.
Aqui nós vamos afinar no meio e vamos fazer 3 riscos assim, na diagonal. E outro desse jeito, nós vamos fazer um furo aqui do lado e outro furo aqui do lado. E vamos fazer aqui embaixo também. E aqui embaixo, nós vamos fazer um corte para ficar meio assim, meio caído. Gente, o bracinho, eu pensei que eu tinha gravado, mas eu não gravei. Eu vou explicar aqui para vocês como é que faz. Nós vamos pegar a massa azul e vamos fazer uma cobrinha desse jeitinho aqui. E vamos fazer a mãozinha do jeito que a gente sempre faz. Faz uma cobrinha, achata uma pontinha, afina outra e corta 5 dedinhos. Vamos fazer isso 2 vezes. A farinha, nós vamos pegar um palito de dente e vamos cobrir com a massa preta. E vai ficar desse jeito. Assim, gente. Os pezinhos, eu não quis fazer. Porque, na minha opinião, fica muito feio. Então, vai aqui mesmo que, tipo, o vestido cobriu os pezinhos. Nós vamos colocar 2 palitinhos aqui embaixo. E vamos passar verniz geral nela. Quando ela estiver seca. Assim. E aí, aprendiz de bruxo, gostaram da nossa bonequinha? Ela ficou muito bonitinha, não é mesmo? Eu não fiz os pezinhos porque eu experimentei fazer os pezinhos. Mas, na minha opinião, ficou muito feio. Então, eu deixei assim mesmo. Mas ficou bonita do mesmo jeito. Então, se vocês gostaram, não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar um like e acionar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Tchau, galerinha! Até o próximo vídeo!